Nossa, não é que eu consegui? Quem é você? Você estava na foto. Você e aquele velhote rabugento? Parecem ter se dado super bem, né? E aí? Você quer mesmo fazer um resgate? Será que você dá conta? Com esse brinquedinho aí? Falta o poder dele. Né? É. Mas eu não sei pra onde o KK foi. Olha só. Você ainda não percebeu, não é? A sua conexão com ele ainda tá aí, sabia? O quê? Toma aí. Entrega ele por mim. Isso é muito importante. Isso é... O quê? Isso que ela quis dizer com estarmos conectados? Isso é loucura. Thank you.